Ah, sem dúvida nenhuma, para o Estado é um grande privilégio, eu diria, ter um evento desse porte, na medida em que ele estimula o nosso jovem a desenvolver pesquisa, a conhecer um pouco mais da ciência e a perceber que ciência, pesquisa, tecnologia, não é algo que está distante da realidade dele, que ele pode, né, com empenho, com dedicação e com o auxílio dos professores, enfim, da sua própria escola, desenvolver pesquisas com qualidade e encontrar aí um rumo diferente, né, para o seu caminho profissional. Poderia dizer que, assim, com a Mostratec eu dei uma espécie de salto na minha formação. Eu mesmo, sem saber na época, enquanto estudante de ensino médio, na verdade, eu estava lidando com problemas que mais tarde eu viria a enfrentar na minha vida profissional. Então, de fato, além daquela educação de sala de aula, eu lidei com muitos problemas que, digamos, na prática, com eles eu iria me deparar só muitos anos depois, né? Mas eu já tinha passado por isso, já tinha, de certa forma, lidado com esses problemas. Então, foi um crescimento bastante grande. É algo que a gente não consegue quantificar na hora, mas depois isso se torna muito aparente. Sobretudo, a importância está em criar uma postura de investigação nos jovens alunos para que utilizem a pesquisa como busca de inovação, busca de alternativas, de resolução dos problemas cotidianos e contemporâneos que é enfrentado por todos nós. Então, é necessário a gente encontrar respostas novas a esses novos problemas que hoje a nossa geração enfrenta, e isso pode se dar através de uma postura de investigação que nós estamos procurando desenvolver junto aos alunos da nossa rede estadual.